Anche questa canzone di Caetano Veloso è un ritratto. È un ritratto di una città molto dura. Una città che è São Paulo, che ha 20 milioni di abitanti e che per uno come lui allora, che raccontava il tram che passava e le facce che vedeva, è un ritratto di questo shock culturale, di uno che vivendo nel litorale si ritrova una città veloce che non perdona, con la sua interessantissima bruttezza, perché bisogna dire che São Paulo è una città da conoscere. Giovanni non è d'accordo. La bruttezza non è d'accordo. Sampa, come la chiamiamo? San Paolo, Sampa. Alguma coisa acontece no meu coração. Cheguei por aqui, eu nada entendi da dura poesia concreta de suas esquinas, das deselegâncias discretas de suas meninas. Ainda não havia para me irritar ali a sua mais completa tradução. No meu coração, que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João, quando eu te encarei frente a frente, não vi o meu rosto. Chamei de mau gosto o que vi, de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio o que não é espelho, e a mente apavora o que ainda não é mesmo velho. Nada do que não era antes, quando não somos mutantes. E fosse difícil o começo, afasto o que não conhece, que vem de outros sonhos, felicidade. Aprende depressa a chamar-te de realidade, porque és o avesso do avesso do avesso do avesso do povo oprimido nas filas, nas vilas, favelas, na força da grana que ergue e destrói coisas belas. Estrelas, eu vejo surgir seus poetas de campos e espaços, suas oficinas de florestas, seus deuses da chuva. Pan-América de Áfricas, utópicas do mundo do samba, mais possível novo quilombo de zumbi, e os novos baianos passeiam na sua garoa. Baianos te podem curtir numa boa.